Olá, amiguinha amiga da internet. Tudo bem com você? Hoje a gente vai resolver uma questão de geometria usando Harry Potter. Né? Pois é, né? É uma questão envolvendo as Relíquias da Morte. Tem uma surpresa no final que além das três Relíquias da Morte que você quer é Potterhead, as três Relíquias da Morte que você conhece, existe uma quarta Relíquia da Morte que você provavelmente não conhece que vai ser revelada no final desse vídeo. A questão é essa que está aparecendo para você. Ela fala que as Relíquias da Morte são três itens mágicos de grande poder criados pela própria Morte e dados de presente para três irmãos bruxos. Essas Relíquias englobam a Capa da Invisibilidade, a Varinha das Varinhas e a Pedra da Ressurreição. Sendo que a posse desses três itens torna seu possuidor o Senhor da Morte. Essas três relíquias podem ser representadas conforme a figura a seguir, na qual a capa da invisibilidade é um triângulo equilátero de lado 2, a varinha das varinhas é a altura desse triângulo e a pedra da ressurreição é a circunferência inscrita nesse triângulo. Volta para cá. Essas são as três perguntas que a gente vai fazer aqui. Eu quero a altura da varinha das varinhas, eu quero o raio da, da pedra da ressurreição, eu quero a área da capa da invisibilidade. E aí fica até o final, clique no sininho e as notificações, vai ter uma quarta relíquia da morte que a gente deixa lá pro final. Qual é a primeira pergunta que eu tenho aqui para você? A primeira pergunta, item A, a primeira pergunta é qual é a altura da varinha das varinhas. E repare que o enunciado falou que a, o triângulo de lado 2 é um triângulo equilátero, um triângulo que tem todos os lados iguais. E existe uma fórmula pronta para a altura do triângulo equilátero. Você lembra qual que é? A fórmula da altura do triângulo a altura é igual ao lado raiz de 3 sobre 2. Essa é uma fórmula meio chata que eu preciso que você decore. É a altura de um triângulo equilátero, L raiz de 3 sobre 2. No caso, o exercício falou que o, a, o lado desse triângulo equilátero é 2. O lado do triângulo equilátero é 2. Então, eu vou trocar esse L aqui por 2. A gente vai ficar com 2 dividido por 2. Então, ó, 2 raiz de 3 sobre 2. Eu achei aqui... O que, que eu achei? Eu achei aqui... A altura desse triângulo equilátero, desse triângulo equilátero é do lado 2, eu posso cancelar esse 2 em cima com esse 2 embaixo, e eu vou ficar aqui a altura desse triângulo equilátero, quanto que ela é? Vamos colocar uma flechinha aqui, ó. Qual que é a altura desse triângulo equilátero? A altura desse triângulo equilátero é raiz de 3, usando a formulinha pronta da altura do triângulo equilátero, L raiz de 3. Sobre dois. O item B, eu quero aqui qual é o raio da pedra da ressurreição. Vamos fazer o seguinte: a gente vai marcar aqui o centro aqui desse círculo, dessa circunferência inscrita dentro do triângulo, e eu quero isso aqui, ó. O que é esse cara aqui? É o raio. É o raio de quem? É o raio da pedra da ressurreição, o R minúsculo. E perceba que o exercício falou que o triângulo é equilátero. No triângulo equilátero, todos os ângulos internos medem 60 graus. Todos os ângulos internos medem 60 graus. Todos os ângulos internos medem 60 graus. Então, se eu vier aqui e puxar esse amiguinho aqui, ó, eu quebrei o ângulo de 60 graus em dois pedacinhos iguais, cada um valendo. 30 graus, 30 graus é uma bissetriz. E lembra que o exercício falou que o lado do triângulo equilátero é 2, aqui é 2, aqui é 2, aqui é 2. Se aqui é 2, 2, 2, vai quebrar um para cá e um para cá. Um para cá e um para cá. E aí eu posso usar trigonometria, meio chato, mas posso usar trigonometria para fazer esse item B, onde a gente quer o que a gente quer? A gente quer o raio da pedra da ressurreição. Vamos fazer o seguinte, se os ângulos do triângulo equilátero são de 60 graus e aqui eu quebrei 30 para cá, 30 para cá, vamos fazer o seguinte, vamos fazer tangente de 30 graus, quanto que é tangente de 30 graus? 1, 2, 3, 3, 2, 1, você lembra quanto que é? Tangente de 30 graus é raiz de 3 sobre 3, ao mesmo tempo, tangente é o quê? Cateto oposto por cateto adjacente, olha o 30 graus aqui, quem é o cateto oposto? É o R, cateto oposto é o R, e quem é o cateto adjacente? É esse 1, o cateto adjacente é esse 1 aqui, lembrando que esse 1, por que que é 1 aqui mesmo? É porque é metade de 2, que é o lado do triângulo equilátero, lado é 2, metade é 1. Um. E aqui esse 30 graus, metade é de 60 graus, que é o ângulo interno, né? 60 graus é o ângulo do triângulo equilátero, tangente é cateto oposto por cateto adjacente, r sobre 1 é R. Então aqui o R vai dar raiz de 3 sobre 3, raiz de 3, vamos colocar aqui ó, quanto vai dar esse r? Raiz de 3 sobre 3. Raiz de 3 sobre 3, vamos deixar assim, raiz de 3 sobre 3 é o raio. Da circunferência inscrita dentro desse triângulo, que é a tal da pedra da ressurreição. Aí no item C eu quero a área da varinha das varinhas, perdão. A varinha das varinhas a gente já calculou a altura dela. Eu quero a área da capa da invisibilidade. É a área desse triângulo? Você lembra qual que é a fórmula da área de um triângulo? A área de um triângulo é base, ó. Vamos chamar aqui de S, S, de surface, superfície, área superficial. É base vezes a altura sobre 2, base. Vezes a altura sobre 2. Na verdade, essa fórmula aqui é a fórmula da área para qualquer triângulo. Qual que é a base desse triângulo? Aqui, ó, o triângulo equilátero. A base dele é 2. Foi dado no enunciado, né? Que o lado do triângulo equilátero é 2. Qual é a altura desse triângulo equilátero? É aqui o item A, varinha das varinhas. Varinha das varinhas que deu o quê? Deu raiz de 3, é a altura desse triângulo equilátero. Repare que a altura baixa aqui, ó, 1, 90 graus. Mas é que é mesmo? É base vezes altura sobre 2. Base vezes altura sobre 2. Aí a gente vem aqui, cancela esse 2 com esse 2. E olha só, a área desse triângulo. Quanto que deu a área desse triângulo? Vamos colocar aqui em laranja. Vou colocar aqui em laranja a área do triângulo que eu estou chamando de S. A área do triângulo, S triângulo. A área do triângulo deu raiz de 3. Repare que deu igual a altura, mas isso é uma grande uma coincidência, tá? Não vai pensando que a altura sempre vai ser igual à área. E aí o entender prometido, né? A promessa, a promessa é dívida. Qual é o entender? Coloca aí para nós o entender. O entender fala o seguinte. Existe uma quarta. Uma quarta relíquia da morte. Qual que é a quarta relíquia da morte? A pedra da aprovação. Poucas pessoas sabem, mas existe uma quarta relíquia da morte, a pedra da aprovação. O bruxo imposto dessa pedra, desse item, é capaz de passar em qualquer vestibular que deseja. Ah, bruxos também presta vestibular. Essa relíquia pode ser representada por uma circunferência circunscrita ao triângulo equilátero da figura anterior. Determine o raio da pedra da aprovação. Então, volta para cá, você entendeu? Aqui, esse círculo que tá aqui dentro, essa circunferência, a pedra da ressurreição, ela tá dentro, é a circunferência inscrita. Agora a gente tem a pedra ali, não é a pedra que o Harry Potter, né? É a pedra da aprovação. É uma circunferência não inscrita por dentro, mas circunscrita por fora. Então, se você quisesse fazer um desenho mais ou menos dela, seria um bagulho mais ou menos assim, ó. Feito aqui meio ruim, mas ó, seria um bagulhinho assim, ó. A circunferência circunscrita. E repare que a distância do centro da circunferência circunscrita até um dos vértices do triângulo é o raio dessa circunferência circunscrita. Então a gente tá querendo esse cara aqui, que é o tal do raio da pedra da o quê? Da aprovação. Vamos fazer o seguinte? Vamos fazer, sei lá, vamos fazer... Vamos fazer cosseno de 30 graus? Quanto que é cosseno de 30 graus? 1, 2, 3, 3, 2, 1. Você lembra quanto que é cosseno de 30 graus? decorou para mim, né? 1, 2, 3, 3, 2, 1. Você não me engano é raiz de 3. Sobre 2, raiz de 3 sobre 2. Ao mesmo tempo, o cosseno é cateto adjacente por hipotenusa. Quem é o cateto adjacente aqui? Olha o 30 graus. Quem é o cateto adjacente? É esse 1. Um. O cateto adjacente é esse 1. Um. E quem que é a hipotenusa? A hipotenusa é esse cara aqui, ó. Que é o raio da pedra da aprovação. Vamos colocar ele aqui, ó. Esse Rzão. Rzão é o raio da pedra da aprovação. Então você tem que o cosseno é raiz de 3 sobre 2, porque você decorou. 1, 2, 3, 3, 2, 1, tudo sobre 2. Raiz de 3 sobre 2. Ao mesmo tempo que cosseno é cateto adjacente, 1, um, por hipotenusa, que é R. Aí o que eu vou fazer? Eu vou, mano, multiplicar em cruz. Vamos multiplicar em cruz aqui, ver o que, que dá? Vamos multiplicar em cruz? Vai ficar o quê? Vai ficar 2 vezes 1, que é 2, r vezes raiz de 3. Aí a gente já passa o raiz de 3 dividindo. Vamos já jogar o raiz de 3 dividindo? Vai ficar 2 sobre raiz de 3. 2 sobre raiz de 3. Aí eu vou racionalizar, mete o um raiz de 3 em cima e um o raiz de 3 embaixo. Vai ficar 2 sobre raiz de 3. Vai ficar 2 sobre raiz de 3. Vai ficar 2 raiz de 3 sobre 3, multipliquei em cima e embaixo por raiz de 3. Não tem unidade, metro, centímetro, quilômetro, então deixa todos esses caras assim. Eu espero que você tenha gostado, que você seja aprovado aí no seu o Leviné. Que você seja aprovado, vada vaga na hora. Que você seja aprovado no seu vestibular, sem a magia aí. E é isso aí, espero que você tenha gostado. A gente se vê na próxima. Tchau, tchau. Até mais.